Machado, ir a ser lição Francisco Abreu. Já cá com três, vamos ter o procedimento para iniciar a inscrição dos troféus. Bora ser representado nem pela sua equipa. Merece mesmo. Olha o papá. Está doendo tudo isso. Ia voltar tudo ao normal. Que bom, mano. Bom. Deste lado. Obrigado. Parabéns ao